pecado do mundo. Que o corpo de Cristo nos abençoe a todos e nos guarde para a vida eterna. Amém. Foi preparado para nós. Participemos todos deste momento sublime. Jesus se doou, pão e vinho, que se transformou em alimento, que conforta o nosso espírito. Cantemos.
Oremos. Ó Deus Todo-Poderoso, nós vos pedimos humildemente que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, possamos participar da vossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Sentado um minutinho. Avisos da comunidade. Começamos pelo bom samaritano. O imigrante prudente deve andar com documento de identificação. O passaporte é o único documento válido para o imigrante. Não ande com documentos falsos. Usar documentos falsos é crime. É preferível andar sem documentos. Por isso, é vital cuidar do seu passaporte. O Centro Bom Samaritano presta vários serviços consulares sem que você vá ao consulado, como passaporte, atestado de residência, autorização de viagem para menor. 12 anos servindo a comunidade. Mais informações, ligue no Bom Samaritano. Feriado. Essa segunda-feira, dia 10 de manhã, Columbus Day. A Secretaria Paroquial e o Centro Bom Samaritano estarão fechados. Catequese. Haverá uma reunião geral de paz na sexta-feira, dia 14 de outubro, a partir das 19h30, às 7h30 PM, no ginásio da escola. A presença dos pais de crianças que participam da catequese em nossa comunidade é de extrema importância, pois estaremos repassando todas as informações sobre o ano catequético. Festa em honra a Nossa Senhora Aparecida, sábado, dia 15 de outubro, sábado, 15 de outubro, terço às 19 horas, em seguida a missa com a liturgia especial. Todo o povo, os coordenadores das pastorais e os membros da paróquia estão convidados a participar. Despedida de Padre Reinaldo. Padre Reinaldo voltará de férias agora em outubro, ficará conosco alguns dias. Antes de partir para sua nova missão, faremos então uma despedida. Será no próximo domingo, dia 16 de outubro, teremos uma missa despedida às 11 horas. A missa é às 11 horas. A missa será bilíngue, com a participação das comunidades americana, portuguesa e brasileira. Em seguida, almoço comunitário no salão paroquial. Será servido pasta pan e mais alguma coisa. Ingressos por apenas $5 podem ser adquiridos após a missa na secretaria. Menor de 7 anos não paga. Importante, não haverá missa das 9h30 no domingo. Não haverá missa das 9h30. Tem alguém com ingressos aqui na comunidade para vender? Levanta o braço. Lá atrás tem uma pessoa que levantou o braço. Também lá no dízimo deve ter. Deve estar quase acabando, né? Eu ainda vou pegar o meu depressa. Celebração de Nossa Senhora de Fátima, adiada para sábado 22 de outubro. Missa com procissão às 19 horas. A Coração de Nossa Senhora de Fátima, domingo, dia 23, missa de 9h30. Então, a Coroação de Nossa Senhora de Fátima será domingo, dia 23, na missa de 9h30. Por aqui está tudo bem, não sei se o padre tem mais alguma coisa aí, Escaravelho, tem até muita coisa aí guardada. Sim, sobre a catequese, nós vamos fazer a catequese de adultos também. Deve haver gente que não fez a primeira comunhão, mais de 18 anos, que não fez a primeira comunhão, não foi crismado, ou então não foi batizado também, ou batizado. Novembro, primeira semana de novembro, vamos começar o catecumenato, catequese de adultos. Então, você sabe de alguém, se você não está ainda crismado, primeira comunhão, batizado, inscreva-se na Secretaria Paroquial e primeira semana de novembro vamos começar com essa catequese também. E quero enfatizar a reunião dos pais da próxima sexta-feira, muito importante. Pais, vamos esperar. Paulo VI dizia que a igreja doméstica é a família. Se as pais colaboram, apoiam, a criança vai aprender. Então vale a pena dar catequese para as crianças.
catequistas se esforçam muito. Precisamos do apoio dos pais. Então, esta reunião da próxima sexta-feira, no ginásio da escola, às 7h30, é essencial para todos os pais das crianças e catequistas. O pessoal do dízimo também está lá atrás, o pessoal do dízimo, quem quiser devolver o seu dízimo, está lá para receber. Temos a apresentação de Kaila Silvério da Silva e Andressa Silvério de Godoy e também Cláudio Márcio da Silva. Vou pedir aos pais trazerem as crianças, ficamos todos de pé, vai onde estão as crianças. A Kaila, Andressa e o Cláudio Márcio. Nós vamos consagrar a nossa semana, o nosso trabalho, a nossa família, vamos consagrar as criancinhas também. Por isso vamos cantar todos juntos, consagração a Nossa Senhora. Temos graças a Deus. Boa noite. Boa noite. Boas.